fazer o quê, né? Ó, eletroventilador ligado. Ele tava quente, tá, pessoal? Foi só umas aceleradinhas e já ligou, porque eu tava com ele funcionando aí. Tá? Então ele tava aquecido, né? A correia agora, eu tinha um problema nessa correia, a gente modificou. Outra coisa que eu modifiquei foi os canos da direção hidráulica. Passava nos cabos ali, ó. Agora a gente consegue enfiar as mãos aí. Ficou só o cabo da embreagem, né? E os cabos de vel. Ficou legal. Ficou bem legal mesmo. Tá bem legal mesmo. Agora os canos da direção, que é aqueles ali, né? Eles vêm aqui por baixo. Tá? Ficou bem legal. Bem legal mesmo. Agora é só o dono curtir aí, tá, pessoal? Olhar o nível do óleo do motor. Amanhã de manhã, para não esquecer, porque ele vai estar frio amanhã, né? Então a gente vai olhar o nível do óleo do motor, vai olhar da direção, vai olhar a água, vai olhar, fazer aquele check-up todo. E daí sim eu vou dar uma aquecida nele e vou sair com ele, tá, pessoal? Eu não vou filmar eu andando com ele, tá, pessoal? Porque a gente vai testar, eu quero prestar bem atenção no que eu vou estar fazendo, tá? Ah, mas leva um junto pra... Não, eu vou sozinho, vou experimentar o carro direitinho. Aí o Jonas vai lavar ele todo, se der tudo certo. A gente vai fazer uma limpeza geral nele. Aqui por dentro, empoeirou aqui por dentro do cofre do motor. A gente vai limpar, vai secar, vai deixar filé, tá? Eu pintei o motor, né, que nem vocês viram, ficou top da galáxia, tá? Só aparece uma ponta azul aqui, o resto da obra de arte que eu fiz aí não aparece. Mas tá pintadinho, tá protegido, tá? Ficou legal mesmo. Esse alternador, fui eu que adaptei ele aqui. Tinha um que só incomodava. E agora ficou pulando a correia também. Fizemos com a correia 6PK. Cara, ficou top mesmo. Coisa boa que eu resolvi o problema, tá? Apanhei bastante de Vard. Mas é assim, tá, pessoal? A mecânica é assim. A gente tem 20 acertos quando vê. A gente... Perdeu o foco a câmera, hein? Porque tá escuro aí dentro, tá, pessoal? E a gente acaba... Olha os cabelos aí de vento de motor. Ventilador ligado aqui a tarde inteira, que tá quente, né? Mas é isso aí. Beleza, pessoal? Bom, não vou encerrar o vídeo aqui. Amanhã dele limpinho aí, fazer um vídeo melhor, apresentar mais o carro aí pra vocês, que vocês merecem, né? Tá aí, pessoal. Não desisti que nem as outras. Deixa eu ver se eu fico mais claro aqui agora, olhando pra lâmpada aqui. Cabelo tá lindo, né? Não desisti, tá, pessoal? Eu sou aquela pessoa assim que não abandono o barco de jeito nenhum, tá, pessoal? Vai até o final mesmo, tá? Se tiver um problema, a gente vai descobrir. Não sou aquele mecânico que vai empurrando o dono para fora da oficina, ó, leva, carrega, leva para outra coisa. Não, eu tenho capacidade de descobrir mesmo que eu apanhe, né? Mas a gente faz aí tudo que tem que ser feito, tá? E aquele medo de trocar peça sem necessidade. Beleza, pessoal? Bom, amanhã eu volto aí e a gente encerra esse vídeo aí. Beleza? Perdi.
pessoal, chegando ao fim do Mavecão, né? E foi uma jornada bem grande, onde a gente passou, a gente não, eu passei bastante trabalho aí, tá, pessoal? Pra gente terminar esse carro. Fala a gente, porque tá envolvida a Rosa, o Jonas ajudou, né? Esse detalhe todo. Bom, pessoal, que nem eu falei antes aí pra vocês, que foi um erro aí no diagnóstico, que a gente erra também, né? Uma simples erro, né? Com duas velas que eu não consegui pegar o erro delas com o osciloscópio e nem com o multímetro, né? Aonde veio o erro, né? O osciloscópio até eu tô meio maneta nele ainda, né, pessoal? Mas a gente vem descobrindo bastante coisa com ele, tá? E o multímetro, a resistência tava todas as 8 velas iguais, né? Então, gosto de falar isso aí, não tem nada a esconder, tá, pessoal? A gente erra também aqui. O carro ficou praticamente 1 ano aqui na oficina. E não que eu fiquei trabalhando 1 ano no carro, né? O carro ficou meses aí parado, né? Muitos meses parado aí, e a gente não tive tempo de mexer, né? O serviço bastante forte é o serviço, aonde o dono resolveu agora, mais no final do ano, dizer: ó, oh, quero o carro, vamos meter a mão no carro. E a gente acabou abrindo o motor desse carro, aonde de um erro a gente veio num acerto, né, pessoal? Porque eu fico pensando, se eu acertasse de primeira que fosse as velas, tivesse achado o defeito na hora, assim, que fosse as velas, teria fundido o motor todo, tá, pessoal? Teria acabado com o motor, tá? Porque não estava lubrificando, tá? Tinha uma bucha do comando virada. E é mais ou menos isso aí que eu queria comentar com você. Bom, vou ficar com a câmera na mão aqui porque ela acabou desligando, tá? Queria gravar na frente da câmera. Mas acho que aqui vai ficar até melhor. Deixa eu tirar o banquinho aqui. Não tem muita enrolação aí, tá, pessoal? Bom, aqui tá o nosso Maveco, né? Teria fundido, né? Que nem eu tava falando pra vocês, teria fundido todo o motor, né? E o que a gente fez nesse motor aqui, tá, pessoal? Que vocês assistiram aí, tá? Pra deixar esclarecer um pouquinho melhor. Tá? Arranhou as camisas desse motor, tá? Aonde foi feito nas camisas, foi feito um brunimento, tá? Por que que deu para fazer esse brunimento na camisa, que não teve que retificar? Porque esse motor aqui, pessoal, que nem eu vinha falando já para vocês, o dono faz 7 anos que tem esse carro e ele não rodou 5 mil quilômetros, tá, com o carro, porque ele mandou fazer esse carro todo, não foi feito aqui na oficina, não fui eu que... Deixa eu dar uma afastadinha aqui para vocês verem o carro. Tá. Minha câmera não... Tem que ir bem longe para enquadrar o carro, né? Tá? Um carrão bonito. Tá um pouco escuro aqui dentro. Ele é azulão escuro, né? Mas é um belo de um carro. Depois, de repente, eu vou botar ele pra rua ali. Eu faço mais uns vídeos, tiro umas fotos dele para botar no final do vídeo. E esse carro, pessoal, rodou só 5 mil quilômetros. Pelas contas dele, né? Diz ele que é em torno de 5 mil. Mas vamos dizer que rodou mais, né? Que rodou uns 7 aí. Tá, o motor é novo ainda, então tinha material ainda que a gente podia mexer nas camisas, entendeu? Não tinha aquele desgaste de anos e anos rodando, tá? Tava perfeita a camisa, porém deu um arranhãozinho, né, nas camisas. Arranhãozinho de leve ainda, sabe? Não era aquele fundão assim de fundir, né? Então a gente conseguiu a brunir as camisas e ficar dentro de uma medida aceitável, tá, pessoal, pelo motor, para ele não queimar óleo pelos anel. E aí sim foi botado os anel novo, né?